Aqui na geladeira, vamos ver uma fruta aqui muito boa, docinha. Olha, meu bem cortou lá e deixou lá na vasilhinha. Eu abri aqui e vi. Pensa, olha só. Jaca. Olha, jaca é muito bom. Vou pegar um aqui. Parecendo que é daquela jaca mais dura um pouquinho. Que tem a mole e tem a mais dura, né? Ó. Ela tem um caroço aqui. Ela tem um carocinho assim, ó. Olha. E é muito boa, docinha. É só maravilha esse aqui. Olha só. Gelada, então. Pensa. Muito boa. Caroço. Maravilha. Até mais.